gente, tudo bem com vocês? Espero muito que sim. Aqui, graças a Deus, está tudo ótimo. Caso vocês não me conheçam, eu sou a Bruna Carine e você está assistindo mais um vídeo do meu Lar Bruna, iniciando aqui mais um vídeo para o nosso canal, mais uma receitinha aí feita bem rápido e bem fácil. Hoje eu vou fazer aqui uma moça de floco sem ir ao fogo. E eu vou compartilhar a receitinha com vocês. Espero de coração que vocês gostem da receitinha de hoje. Está sendo gravado com muito carinho. Se gostar do vídeo, gente, se gostar da receitinha, deixa aí aquele joinha, se inscreve no canal se você não for inscrito. Aqui vocês ficam por dentro de vídeos de rotina de uma dona de casa, de dicas e de receitinhas bem rápido e bem fácil. Bom, gente, sem muitas delongas, né? Vamos lá para o nosso vídeo de hoje. Vamos lá para a nossa receitinha de hoje. Espero que vocês gostem. Bom, gente, vou iniciar aqui colocando todos os meus ingredientes dentro da minha batedeira. Pode ser qualquer batedeira, viu, gente? Porque dá certo. Aqui eu vou colocar um leite de coco de 200 ml. Lembrando, gente, que eu vou deixar todos os ingredientes na descrição do vídeo, viu? Para não poder ter erro aí na sua receitinha. Aqui um leite de coco de 200 ml. Uma caixinha de creme de leite. Essa caixinha, gente, tem 200 gramas. Vou precisar também de um leite condensado. Aqui eu tenho uma caixinha de 395 gramas. A marca, gente, fica aí, tá bom? A seu critério. Pode ser a marca aí da sua preferência. 300 ml de leite em pó. 300 gramas, tá bom, gente? Vou fechar aqui a minha batedeira e vou bater, gente, aproximadamente de 2 a 3 minutinhos aqui, só para poder misturar aqui esses ingredientes um no outro, tá bom? Eu tenho certeza que quem fizer essa receitinha a gente vai gostar, porque ela é realmente uma delícia. Gente, eu bati por 3 minutinhos. Agora eu vou colocar aqui uma colher de sopa de emulsificante e vou deixar batendo aqui, gente, até dobrar de tamanho. Bati aqui, gente, aproximadamente de 7 a 8 minutinhos. Agora, eu vou colocar uma embalagem de 150 gramas de granulado. Mas a quantidade aí é a gosto, viu, gente? É opcional. Vocês podem colocar a quantidade de granulado aí que vocês gostam. Agora, gente, olha só que maravilha. Fica muito gostoso, vale muito a pena tá fazendo. Agora é só misturar, colocar, né, em uma travessa e levar para a geladeira aí, viu? Aí vocês podem deixar de 2 a 3 horas na geladeira. Agora eu vou virar aqui na minha travessa. Assim que se passar esse tempo, gente, eu volto para vocês estar, né, conferindo aí o resultado dessa delícia. Fechei aqui, gente, bem direitinho a minha travessa com um plástico filme para mim poder tá levando para a geladeira. Olha só,
Essa receitinha rende bastante. Essa quantidade de ingredientes que vocês viram que eu coloquei me rendeu uma travessa bem grande. Eu vou deixar aqui embaixo na descrição do vídeo a medida da minha travessa direitinho para vocês. Lembrando que todos os ingredientes que eu coloquei aqui, gente, estavam gelados, viu? Então é isso. Agora eu vou levar para a geladeira e logo, logo eu volto com o resultado para vocês. Bom, gente, 3 horas depois eu estou voltando aqui com o resultado. Lembrando que o tempo varia, tá bom? De geladeira para geladeira. Aqui em casa, minha geladeira está na potência mais alta. Então, assim, foi bem rápido, viu? 3 horas foi o suficiente aqui para minha receita ficar do jeitinho que eu quero. Agora eu vou mostrar, né, o resultado aqui para vocês. Olha só, gente, que delícia, que maravilha que é essa receita. Olha só a consistência dela. Vou experimentar, né? Olha, gente, que delícia. Que maravilha, gente. Um sabor maravilhoso. Olha que delícia, gente. Vale muito a pena tá fazendo. Lembrando, né, gente, que a gente pode usar e abusar aí da nossa criatividade, né? Aqui nessa receitinha. Olha só. Que delícia! Vou dar algumas sugestões para vocês. Essa receitinha, se a gente colocar no congelador, fica um sorvete maravilhoso, gente. Fica um sorvete espetacular. Essa receitinha também serve como recheio aí para bolo. Essa receitinha também dá para a gente poder fazer bolo no pote. Então, assim, a gente usa e abusa das criatividade. Aqui dá pra gente substituir, né, o granulado aí por gotas de chocolate. Dá pra gente poder colocar chocolate branco ralado. Então, dá aí um sorvete maravilhoso, né? A gente pode também aí picar frutas, tá colocando e fazer sorvete, né? Olha só pra vocês verem, gente. Então, assim, dá pra gente usar e abusar da criatividade aí e fazer várias receitinhas. Olha que delícia, gente. É muito gostosa essa receita, muito gostosa mesmo. Agora deixa eu compartilhar com vocês aqui. Separei em 2 porções porque aqui me rendeu muito. Então, vamos ter uma sobremesa deliciosa aqui logo após o nosso almoço. E no período da tarde, gente, vamos ter um sorvete. Olha só para vocês verem, me rendeu 2 porções deliciosas aqui para o meu dia de hoje. Uma deliciosa sobremesa e um sorvete aí para o meu período da tarde. Vou colocar no congelador. Isso daqui, gente, vira um sorvete super cremoso. Delicioso. Eu espero de coração que vocês tenham gostado do meu vídeo de hoje, da minha dica de hoje. Beijo no coração de todos, ficam todos com Deus. Até o próximo vídeo, até a próxima dica, né? Até a próxima receitinha aí, se Deus quiser e se Deus nos permitir.